Mini Copa Cachoeira, nós estamos aqui na Arena Cachoeira, segunda rodada da Mini Copa. Estão lá no poste lá, caralho. Eu falei, o cara não vai. O cara não pode tirar, o cara não vai. Boa, pai, boa, pai, boa. Isso! Aí tá puxando, professor! Valeu, João, vai cortar, cara. Ô, zagueiro! Ô, zaga, ó! Um marca e o outro sobra! Vavá, você vai bater na bola não, é você? Você vai bater na bola não, é você? A bola pegou na mão, pô! Boa, gato! Que barreira é essa aí, professor? Rapaz, que barreira é essa aí? Ai,
vem na boa, vem na boa. Vem na boa. Vai, Kaique, até o fim, Kaique. Isso, Kaique. Sai. Nossa. Cadê, Léo? Não manda você tem. Dá o dinheiro, pelo amor de Deus. Dá o dinheiro, na moral. Você, pelo amor de Deus, velho. Na moral, você vai. E aí, porra? E aí, porra? Vou botar mais um balão, já falei com você. Eu já falei com você. Vamos, Matheus. Vai!
Temos reunião. Bem demais o Rua Nova, segundo tempo, hein? Bem demais. Eu tô com ele, Davi, meio atacante da equipe do Rua Nova. Davi, fala pra gente. Primeiro tempo saiu tomando 1-0. Volta pro segundo, volta totalmente diferente e pontua na estreia da Minicopa. Eu vou falar, agradecer a Deus em primeiro lugar por estar fazendo uma coisa que eu gosto, que eu amo, né? Agradecer também a família Maurício aí, família Rua Nova aí, pelo prazer de estar vestindo essa camisa. E como eles falaram ali na hora que fechou ali o grupo ali, que não tem reserva, não tem nada. A gente, como eu, o Cauã, que fez os 2 gols, estava no banco, então para decidir. É isso aí, agora focar no próximo jogo, em busca de mais 3 pontos e classificação, né? Tá aí, Davi, Rua Nova aqui, Minicopa Cachoeira.